vou te contemplar. No teu santuário para te dizer como eu vou sentir teu amor, Senhor. Por teu amor, Senhor, vou te adorar. Espírito em verdade com meu viver, vou testemunhar o teu amor, Senhor. O teu amor, Senhor, eu vivo só pra te adorar. Espírito em verdade, eternamente vou te amar. Tu és Senhor, digno de louvor. Eu vivo só pra te adorar. Espírito em verdade, eternamente vou te amar. Tu és Senhor, digno de louvor. É isso aí, mais um Paz Cultura, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. É uma delícia falar de arte. Melhor ainda é poder gastar os nossos artistas com a arte católica. Estamos trazendo o William, o Vitor, a Vanusa e a Flaviane. Meninos, sejam bem-vindos. Obrigada, Padre. Eu acho que eu coloquei esses meninos hoje em uma furada, né? Porque eles vão fazer uma disputa musicalmente falando aqui no Passo Cultura. Vamos iniciar este Passo Cultura colocando aqui na nossa disputa cultural a Vanusa e a Flaviane. Meninas, o palco é de vocês. Vamos lá. Com tua mão, ó meu Senhor, segura minha, pois não me atrevo a um passo só sem teu amparo, sem teu apoio. Com tua mão, ó meu Senhor, segura minha, pois não me atrevo a um passo só sem teu amparo, sem teu apoio. Eu não darei, eu só iria fraquejar. Eu andaria vacilar sem tua mão a me sustentar. Mas se tua mão me segurar, eu correrei até voar, subirei apoiada em ti. Com tua mão, ó meu Senhor, segura minha, pois não me atrevo a um passo só sem teu amparo, sem teu apoio. Com tua mão, ó meu Senhor, segura minha, pois não me atrevo a um passo só sem teu amparo, sem teu apoio. Eu não darei, eu só iria fraquejar. Eu andaria vacilar sem tua mão a me sustentar. Mas se tua mão
É isso aí, Paz Cultura desafiando os nossos artistas. Flaviane, bonito, né? Já tinha feito isso antes? Não, padre, primeira vez. Um desafio, né? Vanusa, fala da experiência de disputar com essa cantora que fisicamente ela é pequenina, mas quando abre a boca cresce, né? Ai, padre, foi uma bênção, mas assim, sem palavras quando a gente encontra outros cantores da nossa igreja, né? E é uma satisfação poder duelar com ela, foi ótimo. As meninas, elas estão aprovadas, né? A mulherada deu conta do recado. Agora, vamos misturar, como é que fica a voz da Flaviane, ela assumindo esse desafio com o nosso cantor Vitor, voz masculina e voz feminina, eles vão cantar para nós O Céu Se Abre. Vamos conferir? Pode subir no palco. Hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Braços do Pai, vem Espírito Santo e com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Espírito Santo, e com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. E hoje posso ser novo homem pelo teu poder renascer. Yeah, yeah. Hoje posso ser novo homem pelo teu poder renascer. Yeah, yeah, yeah. Hoje eu posso ser novo homem pelo teu poder renascer. Eu posso e com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, e com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. É isso aí, a nossa brincadeira tá esquentando, né? A Vanusa mandou muito bem, o Vitor arrebentou. A Flaviane vem com muita força, né? Não tem bobo aqui, só tem fera na Igreja Católica, falando de arte, falando de música. E claro que o Paz Cultura quer acompanhar essas nossas feras de pertinho. Vamos colocar para duelar agora o Vitor e a Vanusa. Como é que fica? Vem para cá, Vanusa. Vamos lá. Posso tudo
posso naquele que me fortalece. E nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Quero, tudo quero, sem medo entregar meus projetos, deixar me guiar nos caminhos que Deus desejou pra mim. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar. Tudo posso.
arrebentaram. Vanusa, eu estava pensando aqui, né? Nossa, essa menina, além de crescer, né, como você também, ela é um jiraia, né? Chegou o momento da respiração, Vitor, que faltou a respiração e aí ela falou assim, Vitor, me ajuda, entra você, né? Sabe aquele artista que já é mais experimentado? É meio, desculpa a palavra entre parênteses, é meio malandro, né? Já é calejado, né, Vanusa? Como ele é menino, né? Então você colocou ele numa furada. Mas depois ela compensou, porque ela foi generosa com o Vitor. Que bonito, viu? Parabéns. É, com muito carinho, né, que eu apresento aqui para a galera do Passo Cultura, os nossos artistas, as feras da música católica. Vamos esquentar a nossa brincadeira, vou provocá-los um pouquinho mais. E agora eu vou colocar as meninas para duelarem com o Vitor. Eu tô sendo aqui... desculpa colocar, mas eu não estou sendo muito honesto com você, viu? Você vai ter que suar a camisa ou a garganta, né? Vamos lá, vamos conferir, vem para cá. Sopra, Espírito de Deus, sobre o clamor da igreja, libera a tua unção de milagres sobre nós. Sopra, Espírito de Deus, sobre o clamor de cura nesse
poderoso Deus e Rei, libera tua unção de cura nesse lugar, poderoso Deus e Rei, libera tua unção de cura nesse lugar. É isso aí, Paz Cultura, bom demais, né? A melhor desse trio foi o Fake aqui no violão, né? Eu peguei o violão e falei, melhor não, porque vai atrapalhar a molecada. Arrebentaram. A gente falava de uma disputa católica, né? Mas, na verdade, a intenção é demonstrar a dinâmica de voz, a dinâmica de talentos da nossa igreja. Cada artista, ele é singular no dom que Deus confiou. E a Igreja Católica, ela precisa de todos vocês e tantos outros que ainda se levantarem para nos auxiliar na missão e na evangelização. Vitor, parabéns pela voz, por essa disponibilidade na missão, no ministério. Nós agradecemos, porque lá na tua comunidade, na tua paróquia, você anuncia a boa notícia. Amém, Padre. Obrigado. Foi um prazer imenso estar aqui junto com vocês também. Nós, da produção do Paz Cultura, que agradecemos. Vanusa está em casa. Ela é suspeita, né, da comunidade São Felipe e São Tiago, paróquia Santa Terezinha. Ela rouba, né? Quando eu digo assim, entre aspas, rouba na área, no meu vocabulário artístico. Ela é pequenininha, quietinha, tímida, e aí ela vai crescendo, ela vai indo pelo entorno, ela vai sentindo o artista, ela vai percebendo até onde ela pode ir, e quando não dá, ela recua, né? Volto nessa palavra, né? Ela é giraia, ela é esperta, ela é danada, né? E Flaviane impôs bastante técnica, né? E também vai fazendo a leitura do artista. Vocês estão se conhecendo agora, as duas, né? Sim. Os três, na verdade. Na verdade, estamos nos conhecendo e fazendo um teste ao vivo, praticamente, sem ensaio nenhum. Mas tudo bem, porque, né? A gente cara. Ô, Vanusa e Flaviane, sabe por quê? Eu, como padre, convivendo com as comunidades, com os artistas, né? Eu dou esse testemunho. É muita gente boa. Então, quando a gente idealizou isso e falei para o Rafael, vamos criar uma surpresa, William. Então, nós tínhamos total clareza da competência de vocês. É muito fácil lidar com vocês, porque vocês são muito competentes. Teve algum momento que teve frio na barriga ali? Na verdade, a gente entrou numa roubada, né? Eu fiquei numa fria com essas duas aí, né? Mas tudo bem, assim, é meio que no improviso mesmo, né? A gente tá ali, nem sempre a gente consegue aplicar uma técnica, né? Nem sempre a gente tem ela também. Ela roubou. Nem sempre a gente tem a técnica também, né? A gente está sempre aprendendo. Então, quando a gente entra numa roubada dessa, a gente vê o tamanho, né? Da pessoa que está do lado, né? E assim, coloca a roubada nisso, né? Porque está sendo gravado, ou seja, está documentando, né? Então, se errou a letra, o compositor, o criador, né? O pai, ele vai cobrar. Pô, mas essa não é a letra, né? E se desafinar, né? E aí vai ficar para sempre, porque está sendo colocado na mídia, né? Beleza, padre, obrigada. Vai para a rede social, muito né? Vai obrigada. Pra mídia social. Mas, graças a Deus, não foi o que aconteceu. Mas, como nós também pontuamos, é uma brincadeira, é uma maneira de confraternização entre os artistas, né? Eu acho que está aprovado. Fala da tua experiência e deixa eu devolver isso daqui pro dono, né? Pois é, padre. Tá ficando perigoso isso virando aí. Como foi a tua experiência, assim, de encarar essas duas ferinhas da música católica? Então, uma surpresa total. Primeiro porque nós nunca nos conhecíamos. Quanto tempo de ensaio? Zero tempo de ensaio. Zero tempo de ensaio. Já chegamos aqui, vamos entrar ali no estúdio, tipo, hã? E disputar, né? Que é o pior. Mas maravilhoso, padre. Como o senhor falou, cada um é um ser único chamado por Deus para exercer o seu ministério e evangelizar. Né? E através de nós, nosso canto, aonde nós vamos e aonde nós formos, né, estaremos levando Jesus e música, Jesus em música. Olha que, né, bonito, Jesus em música. Para as pessoas, né, cada um de nós. A gente não tem que disputar, né? Isso foi, na verdade, uma brincadeira. Não existe disputa, né? Porque, na verdade, a messe é grande demais. E nós somos muito poucos. Exatamente. Bacana. Gostaria de aproveitar, né, esse momento cultural, esse momento de comunhão, e estender o meu carinho, né, o carinho da Igreja Católica aos nossos produtores, aos nossos criadores artísticos, aos nossos intérpretes,
aos nossos cantores, você que é artista dentro da Igreja Católica, que tem nos ajudado, através da tua arte, a proclamar a boa notícia, a levar a palavra de salvação. Que Deus abençoe ainda mais o seu ministério, Deus abençoe ainda mais a sua caminhada, Deus abençoe a tua paróquia. Em nome dos padres espalhados por essa terra de Santa Cruz, que é o Brasil, em nome da Igreja Católica, muito obrigado pela tua resposta a esse chamado de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe o teu ministério. Vamos concluir esse gostoso momento cultural da melhor maneira possível, cantando. Vamos de música? Vamos. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva.